Senhor esteja convosco. E convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Nesse tempo já, Jesus estava com seus discípulos. Me disseram a mim, vosso turco está cansado e carregado. E a mim não é uma coisa, eu sou sempre. Toma meu jugo de vosso e siga a mim. Faz obra e dá manso e humilde de coração. E vos dá em sossego para vos ouvir. Faz obra, meu jugo está suave e me carga. Palavra do Senhor.